Beleza, galerinha? Hoje eu estou aqui mais um vídeo do nosso canal. Passei um tempo offline, né, galera? Porque a minha adoentada, passei alguns dias doentes aí sem gravar. Mas estou aqui de volta. Hoje eu vou mostrar para vocês o motor do Titan 2000 até 2005, 2006. É o mesmo motor, não faz diferença. O cliente me reclama que está com um barulho estranho. Ele já mandou calibrar a válvula, não resolveu. Já mandou substituir algumas peças do comando, não resolveu. Então vamos abrir o motor e vamos ver a surpresa, né? Para ver o que tem dentro, né? Provavelmente esse barulho seja dentro do motor. Então vamos abrir. Vamos lá, solta a vinheta. Aí o cliente me reclamava que a moto dele ficava com barulho, ficava uma moedeira dentro do motor. Ele já mandou calibrar a válvula e não resolveu, já mandou trocar as varetas e não resolveu. E então eu decidi, galera, abrir o motor por completo. E vejam só a surpresa. Você pode ver essa cavidade, esse balancinho aqui, ele tá gasto. Isso faz o motor trabalhar com esse barulho que ele estava escutando. Mas não era só isso. A árvore do comando também, ela está gasta. Aqui, vendo aqui, ela está bastante gasta. E ela estando gasta aqui, o motor faz barulho. E a biela também está batendo. Essa biela aqui tem que ser substituída. A biela, a engrenagem do comando, a árvore do comando e os dois balancinhos da camisa. Eu vou trocar aqui e com certeza esse barulho vai acabar, ok, galera? Então fica a dica aí. Seu barulho, sua moto 99 2000 apareceu com esse barulho, já mandou calibrar a válvula, não resolveu, já mandou trocar a vareta, não resolveu, abra o motor, que pode ser uma dessas peças aqui danificadas, ou os dois balancinhos que ficam na camisa, ou a biela comprometida, a árvore do comando, ou a engrenagem. Tem que observar tudo direitinho, porque se não observar, você não vai identificar o problema, ok? Fica a dica, galerinha. Belezinha? Deus abençoe a todos.